Oi, meninas, vamos para mais uma tentativa, tá? Se começar a travar de novo, aí eu vou parar e não, aí eu não vou entrar mais, tá bom? Aí eu deixo para amanhã mesmo. Porque tá osso, né? Tá osso! Vamos ver se agora vai. A imagem tá boa para vocês? Agora vai. Vamos ver, né? Bom, gente. Isso, vai voltando aí, vai compartilhando, chamando as meninas. Vamos ver se a gente consegue agora. Vamos ver, né? Vamos ver. Vamos ver se agora vai. Cadê o sorriso? Ai, gente. Ai, meninas. Gente, tá todo mundo perguntando por que que eu tô triste. Eu não tô triste, não, gente. É impressão dos vocês. A gente não pode ser séria, minha gente. Quando a gente quer ficar sério, o povo não deixa. A gente quer ser sério, o povo não deixa. Obrigada, gente. Beijo, boa noite para todas vocês, tá bom? Ora aí, reza, faz o que vocês quiserem aí, sabe? É, coloca alguma coisa atrás da porta, algum negócio para essa live ir embora, tá? Continuar. Vamos nessa. Então, ó, eu não falei o nome de vocês todas aí, porque eu já tinha falado um monte antes, né? Então, boa noite para todas, sejam todas bem-vindas. Compartilhem. E o que eu vou ensinar para vocês hoje é aquela caixa que a gente já tava fazendo desde ontem, né? Várias tentativas frustradas. Oi, Rosa Porte, como é que vai, comadinha? Madilane, Renata. Maria Coá, Silva Lemos, Paula Alexandre. Paula Alexandre ontem nem ligou pra mim, me deixou falando sozinha. Tô tão triste. Meu amigo. Eu não sei o que tá acontecendo com o meu olho, eu tô com o olho lacrimejando. Tô te contando desde cedo, comadinha. Tá me encantando? Sai fora, Rosa Porto. Meu negócio é outro. Luísa Nunes, Vilma. Bom, meninas, sinto-se todas beijadas, tá? Todas queridas, todas amadas, tá bom? Obrigada pela preocupação que vocês têm comigo. Mas eu tô bem, tá? Eu tô bem. Não tenho nada, não. É impressão de vocês mesmos. Cláudia Anderson, boa noite. Valéria, boa noite. Nívia, boa noite. É, então é isso. Então o que eu vou ensinar para vocês hoje é a estampar os papéis, tá? Para vocês poderem estar colocando nas caixas. Muitas vezes vocês querem uma estampa diferente, tudo, e aí vocês vão ter a oportunidade de vocês mesmos fazer as estampas de vocês, ok? Esse papel aqui, que eu esqueço o nome, a Rose Franco não tá aí, né? Cadê ela? Ela quer meu socorro. É, então tem assim, ó, ele é igual papel de crepe mesmo, gente. Grossinho, acho que essa gramatura aqui, não sei, tá? Não sei. Tá com olho no viado? No viado? É, então não sei, tá alguma coisinha ardendo aqui no meu olho. Então, ó,
Aí eu vou ensinar vocês a estampar, tá? O que eu vou ensinar hoje é essa estampa aqui, que é a que eu tinha dito para vocês ontem, que é a falsa demolição, tá? E então a gente vai já iniciar os papéis. Eu adiantei bem a peça para poder, né? Então eu vou começar a pintar o meu papel para vocês ver como é que funciona. Ontem eu errei, né? Ontem eu errei, então hoje eu não vou errar. A primeira coisa que nós vamos fazer é impermeabilizar o papel. Lua Barbosa mudou até o vestido. Claro, né, colega? Eu não posso usar o mesmo vestido nas mesmas lives, né? Ai, não dá, né? Então, gente, olha, eu vou usar esse verniz aqui, tá? Esse verniz da Metal Latex, tá bom? Esse de latão que você compra na loja de tinta residencial ou material de construção, vocês encontram. Eu vou impermeabilizar primeiro o meu papel. Vou abaixar um pouquinho, tá? Pra vocês verem melhor. Tá ruim aí, gente, a imagem? Ou tá boa? Tá centralizada? Tem impressão que eu tô torta? Ana Lúcia, tiquetosa mesmo? Me fala como você fez o outro quê? Rosa Porto? Sandra Silva, amore. Ó, aí eu vou envernizar o meu papel. Vou passar duas demãos de verniz. Ah, tá. Tava olhando se o secador tá aqui. Porque à tarde eu tive que brigar com a Juliana pra ela pegar o secador pra mim, né? Eu vou dar duas demãos de verniz. Meninas, esse papel aqui, esse meu aqui, se vocês não envernizar, ele não vai rasgar, não, tá? Mas eu sou daquelas que gosto de fazer as coisas com segurança. Então, eu prefiro envernizar, impermeabilizar o meu papel pra eu ter certeza que não vai dar problema nenhum, tá? Então, passe o verniz. Pode ser resina? Não. Eu nunca usei resina, tá? Se bem que todo verniz ele tem uma quantidade de resina. Mas eu não posso te dizer se você pode usar, porque eu não usei. Não sei, tá? Aí só fazendo o teste pra ver. Ana Pedrosa, tudo sim, graças a Deus. Qual o nome do papel? Os outros papéis? Se liga, comadre. Que nome do papel, menina? Esse daqui eu não sei, não tô dizendo que eu não sei. Os outros é papel craft, aqueles de textura. Esse daqui eu não sei o nome, não. Vou esperar a Rose entrar aí pra ela me falar. Ela falou ontem na live, só que eu não lembro mais. Não lembro, querida. Tá? Papel de gramatura acima de 180. Ela não lembra o nome do. E nem eu. Gente, isso daqui é. Eu acho que é papel craft. Papel pochê não é, não. Mas eu tenho esse papel para vender, tá? Um precinho ótimo. Se vocês quiserem, é só me falar que eu envio pro carta registrada. Tânia Nascimento, boa noite, amada. Tudo bem? Esse daqui não é papel pochê, não, Lua. Papel pochê eu sei qual que é.
fácil passar verniz. Todo papel você pode passar verniz. Bom, eu dei duas demão, tá? No meu papel. Gente, eu tô com uma mania de esquecer. Olha, não é que eu tô com mania de esquecer nada. É que, assim, eu estou fora do meu habitat. Quando eu tô lá em cima, tudo está em minha volta. Agora aqui embaixo, minha filha, eu não acho nada. Eu precisava do jornal aqui. Não sei nem quem foi meu jornalzinho que eu tava com ele. Bom, vai sem jornal mesmo. Então, é o seguinte, meninas. Meu papelzinho tá envernizado, tá? Obrigado, Suzy. Seja bem-vinda. Então, vamos lá. Então, quem quiser os papéis, depois é só entrar em contato comigo pelo WhatsApp. Rose, coloca o meu WhatsApp aí, por favor, para as meninas. Quem quiser entrar, esse papel, é só me mandar, tá? Esse daqui, os papéis dá para mandar por carta, tá, gente? Então, eu vou usar quatro tons de cores aqui, ó. Eu vou usar o Azul Caribe. Que saco. Tô sem força na mão. Estela Soares. Oi, gata. Sua filha tá botando terror aonde? Que eu não tô vendo. Aí na minha live? Fala pra ela que ela vai apanhar. Tá? E você manda ela vir embora, Estela. Sandra Mara, eu quero. Quer? Pode me chamar no WhatsApp, tá? Rosana, qual o nome do verniz? Verniz é o verniz acrílico, tá, gente? Ele é a base de água também, tá? Esse aqui, ó. Metal látex. Tá? Vocês encontram em lojas de material de construção. Tô colocando aqui as cores que eu vou usar e já mostro pra vocês. Beijo, Estela. Marilene Santos, Soraya de Souza. Não é tipo cartolina também não, tá, gente? Meninas, olha, seriamente eu preciso ligar lá e perguntar o nome do papel. Eu não sei, tá? Eu não sei. Obrigado, Tânia. Então, ó, eu vou usar o laranja. E eu vou usar o marrom. E eu vou usar o branco. Então, meninas, eu vou usar essas quatro cores. Ou melhor, cinco. Ó. Eu tô usando nude. Tô usando o branco. Tô usando azul caribe. Tô usando laranja e tô usando marrom. Aí, ai, Nilda, eu não tenho essas cores. Gente, usa as cores que vocês têm aí. Só que é lógico, vocês têm que ter uma concordância aí nas cores, né? Não vai misturar alho com bugalho. Tá? Mas usa o que vocês têm. Primeira coisa que eu vou fazer. Parece azul. Esse papel é azul. Magda Dias, Araci Cornelis, Regina Cláudia, Mara Ribeiro,
Sandra Araújo, Nildinha, eu vou te mandar canjica. Estelinha, jura? Manda que eu te dou um beijo depois, tá? Gente, eu vou sujar minha bancada um pouquinho, fazer o quê, né? Então, ó. Eu vou fazer isso aqui, tá? Vou. Com o pincel, ó, eu vou jogando aqui as cores. Fazendo tipo uma pátina, sabe? Eu não gosto de sujar meu coisa aqui. Mas não tem jeito. Obrigada, Rose. Cleonice Vieira. Rosana Pinheiros. Qual o nome do verniz? Gente, eu já falei. O verniz é verniz acrílico. Ele é da o verniz ele não tem nome. Ele tem marca e se ele é a base de água ou dissolvente. Então, o verniz é a base de água. É verniz acrílico. Da marca Cheruílios, mas vocês podem comprar da Suvinil que tem, vocês podem comprar da Coral que tem, tá? Esse meu é da Cheruílios. Cheruílios é uma marca de tinta, tá bom? Bom. Fiz aqui mais ou menos uma misturinha, né? Agora eu vou usar aquele meu pincel maravilhoso. Aquele, tá? Que vocês, muitas de vocês já têm. Josilene, boa noite. Voltei, Rosana. Ana Paula, boa, beijo. Valéria Coronato, beijo. Jussara de Magalhães, beijo. Silvana Francoso. Então, meninas, agora, ó, eu coloquei minha paletinha de tinta aqui. E agora, as cores que eu usei, eu vou começar a pegar elas. E vou começar a brincar no meu papel aqui, fazendo a minha demolição. Tá? Ó. Isso daqui, só com esses pincelzinhos aqui que vocês vão conseguir fazer isso aqui. Pra ele ficar com esse efeito legal. E aí você vai misturando as cores, ó. Pode fazer essa técnica direto no MDF? Pode. Só que aí você tem que fazer uma preparação de fundo, né? No MDF. Pode sim. Ele é igualzinho o papel de scrap, entendeu? Não tem diferença, não. E aí, gente, ó, eu vou intercalando, tá vendo? Uma tinta sobre a outra. E vai ficando esse negócio destruído aqui, né? Por isso que a gente chama de falsa demolição. Demolição, vocês sabem, né? Aquele negócio que tá lá no entulho lá, que a gente joga fora.
tá? Aí, olha como fica bonito. Aí eu adoro. Agora eu vou pegar o branco e vou vir, ó, fazendo umas, dando umas iluminadas. Tá? Em alguns pontos. Maria Isabel Martins. Ela que não traz a minha canjica, não, que ela vai ver. Ô, Estela, se ela chegar aqui sem a canjica, você pode preparar para receber ela aí de volta, que ela vai voltar, tá? Deixa ela. Brigando por causa de comida, gente. Vê se pode. Gorda adora comida, né? Então, meninas, olha, é isso, tá? É isso, é a nossa falsa demolição. Vocês podem aplicar isso direto na madeira? Pode sim, tá, gente? Só que aí vocês têm que fazer um fundo preparador primeiro na madeira, né? Passar uma base pra poder ficar legal. Claro que eu gosto. Val Nascimento, Aline de Fátima, Beth Ribeiro, Samira Petuba, Sol Costa, tudo bem, Flamena? Tô atrasadíssima, né, gente? Mas assim, eu não vou mesmo acompanhar os comentários porque eu não vou dar conta, tá? Peço só que vocês compartilhem, por favor. Eliette Rizzo. Meninas, qualquer dúvida que vocês tiverem, é só me chamar no WhatsApp depois, tá? Porque aqui sem chance pra eu conseguir responder todo mundo. Aí, depois que eu fiz tudo isso aqui, tá seco meu papel, piririm pororó, eu vou agora envernizar de novo. É um sanduíche. Quer dizer, ó, agora eu vou envernizar de novo com o mesmo verniz, tá? Com o mesmo verniz. Então, quando eu colar o papel na minha caixa, eu não preciso mais nem envernizar, porque ele já tá envernizado. Thelma Leite, Herbria, Jussara Cardoso, tá quietinha, tá vendo, Ju? Tá bom, Magda, me chama no zap depois, tá? E aí, gente, vocês passam quantas demão vocês achar necessário, tá? Eu passo de duas a três. Não vou continuar porque é isso, tá? Depois que vocês acabou o trabalho, vocês vão envernizar ele todinho de novo, pra ele já ficar, a pintura já ficar protegida, tá? Esse pincel não são de cerdas, não, não. Ele é uma borrachinha, ó. Ai, caramba. Pera aí. Ele é uma borrachinha, tá? Ó, tipo uma borrachinha, não é de cerdas, não. Olha, eu vou mostrar pra vocês o que mais a gente pode fazer com esses pincéis, tá, meninas? Pera aí. É, a minha mesa tá pequena aqui. Minha mesa tá muito pequena.
Olha, vamos fazer o seguinte. Eu vou pegar um papel, vou fazer o processo do verniz. Não tá destruindo, não, né, Rosana? É, fica bonito, né? Fica uma obra de arte, eu acho. Fica meio abstrato. O verniz, gente, ele além de dar uma selada no papel, né, uma vedada, ele também vai nos ajudar a com que a tinta deslize melhor, entendeu? Vai fazer com que a tinta dá uma deslizada, com que ela faça com que o pincel corra melhor. Fica bem legal, né? É o que eu falei, tem que saber combinar as cores. Vocês podem usar outras cores até, mas tem que saber combinar. Senão não fica legal, não. Então vamos lá. Ó, vou mostrar para vocês o que mais nosso pincelzinho mágico pode fazer. Olha, eu jogo a tinta aqui bem. Olha, gente, com o verniz, eu posso jogar minha tinta bem mais diluída no papel, que não tem problema, tá? Agora, se não tiver assim, já não pode tanto. Já, você já corre um risco de ter problemas. Aí, ó, eu vou pegar meu pincelzinho e vou. Algumas meninas já viram a gente fazer isso, né? Vou fazer estampas no meu papel. Vocês viram? Que não tem regra, não tem mão, não tem direção. Vai fazendo do jeito que der vontade. A borracha dá uma arrastada na tinta. Tá vendo? Como fica lindo? Eu amo esse efeito que ele dá. Olha, agora eu molho. Olha para vocês verem quantas vezes eu vou molhar. E vou usar agora meu outro pincel. Esse chanfradinho, olha, já dá um efeito diferente, tá? Eu não tô vendo os comentários de vocês, tá, meninas? Então, assim, é aquilo que eu falei ontem. Qualquer dúvida que vocês tiverem e eu não respondi, vocês me chamam no WhatsApp, que lá é melhor para eu tirar as dúvidas de vocês. Também não vou falar para vocês que eu vou conseguir ler todos os comentários, gente, porque é impossível. Teria que ficar uns 3 dias só lendo comentário. Olha.
Já dá outro efeito. Eu posso fazer também folhagem com ele, ó. Sabe, para fazer aqueles raminhos? Então, dá para fazer muita coisa. Tá vendo? Tem um outro pincel também. Que é esse aqui, ó. Diferente, ele parece uma pétala. Vou lá pro final, ver o que vocês vão. Essa semana vai, Jancira. Olha. Podemos fazer pétalas. Ó. Podemos fazer isso. Cada efeito, gente, fica diferente, tá? Cada um dá um efeito diferente. Isso aqui a gente faz até com os olhos fechados, ó. Até olhando pra lá. Olha. Que efeito bonito também. E parece que não, mas todos os efeitos são diferentes, viu? Olha. Dá pra gente fazer umas pétalas assim. Fazer flores. Folhas. Gotinha. Dá pra fazer uma gota, ó. Dá pra fazer um galho. Olha, dá pra fazer uma flor. Puxa. Puxa. Tá vendo? Então, são três pincéis, viu? De efeito. Aí tem também a coxinha. Ó. Que é pra você fazer isso aqui, ó. Sabe? Fazer manchadinho. Ele faz esse efeito manchadinho. Mas, se você deixar ele mais assim, aguado, ele vai fazer outro efeito. Quer ver? Acho que essa daqui já tá velhinha. Ela não tá querendo. Muitos efeitos, tá? É só usar a criatividade e fazendo e vai levando o negócio. Dá para fazer muita coisa com esses pincéis. Esse daqui, ó, dá até para vocês fazer aqueles desenhos assim, sabe? Fazer cestaria.
A Neide fez um assim na caixa dela, ficou tão bonito. Entenderam, meninas? É isso, tá? Então, bora trabalhar, né? Então, esses pincéis são maravilhosos para vocês fazer efeito. Vou jogar ele aqui. E é isso aí. Agora eu vou tirar aqui, olha a sujeira que eu fiz. Vou pôr aqui. Deixa eu dar uma limpada aqui pra pôr minha caixa aqui. Meu Deus, Juliana vai me matar se ela ver eu fazendo isso na mesa dela. Ainda bem que ela não tá assistindo. Agora vai. Bom, gente, então vamos lá. Então, minha caixa, como vocês viu, eu peguei aquele papel, aquele estampado que eu fiz, colei aqui com cola Cascorés, tá? Colei aqui na tampa, olha, pra vocês verem, ele fica brilhando, tá vendo? Só com o verniz que eu já tinha passado no papel. Aqui eu coloquei as cantoneiras da Oriana Reis, tá? De biscuit, ó. E pintei também, tá? Vou mostrar pra vocês. Hoje na live lá no Pink eu ensinei a pintar isso aqui, tá? Quem quiser ver. Mas isso aqui eu já ensinei várias vezes. Tem live minha aí no, na página também ensinando. Tá? Então, ó. Aí passei aqui em volta o azul Caribe, tá? Aqui por dentro eu fiz batidinha com betume. Só batendo o pincel, certo? E aqui essa parte de fora, eu fiz isso pra adiantar, gente, porque senão não tem jeito. Lá fica muito grande. Aqui pro lado de fora, eu tinha colocado um pedacinho de papel aqui. Nessa parte aqui de fora, eu fiz esse efeito aqui, ó, com papel laminado. E vou mostrar pra vocês agora como que faz isso, tá? Tarará. Falando que eu tinha esquecido lá, ó. Papel laminado é esse papel aqui, olha, gente. Esse papel é lindo também, né? Quem quiser os pincéis é só me chamar depois, tá bom? Eu não tô vendo nada que vocês estão falando aí, tá? Então, quem tiver com graça aí, eu não tô vendo nada. Quem quiser pincéis e papéis, chama no WhatsApp. Isso mesmo, Rosa, obrigada. Ó, então esse papel aqui, eu tenho também. Eu tenho ele em prata e em dourado, tá? Como a minha caixa, ela é voltada pro prata, eu vou usar prata aqui, tá? Então, bora lá. Hoje eu tô um pouco acelerada, gente, eu acho. Não sei o que tá acontecendo comigo. Não sei o que tá acontecendo. Era pra mim ter pegado o recortinho que já tinha cortado lá em cima, mas esqueci. Olha, vou passar minha cola. Eu tô usando essa aqui, a cola gel, tá? Mas vocês podem usar cola branca normal. Inha Martins, boa noite. Pronto. Eu vou levantar um pouquinho pra não ficar.
Fica melhor pra mim poder mexer aqui. Esse papel, gente, vocês têm que dar uma seguradinha nele. Ele é meio chatinho pra colar. Cortando que passou aqui um pouquinho. O que, Neide, que você tá perguntando? Qual foi a cor que você usou, Nildinha? Ah, amiga, esqueci de te mandar, né? Eu não te mandei as cores? Eu usei essa daqui, ó, laranja. Pra que que você tá? A cor de onde você tá falando? Aqui foi betume. Aqui eu usei betume, amiga. Já vou mostrar pra você. Gente, esse papel laminado, que eu nem sei se é esse ou não, mas eu que dei, porque eu acho que ele parece papel laminado. Também não sei o nome desse papel, tá? Mas eu tenho ele aqui também, no meu catálogo de papel. Quem quiser, é só chamar eu. Ai, minha gente, quando a gente não tá no lugar certo da gente, a gente fica perdidinha, né, gente? Eu tô perdidinha aqui. Olha, o bom desse papel é que assim, vocês viram que deu umas manchinhas? Se eu passar um paninho úmido aqui, sai tudo e não estraga o papel. Eu usei verniz acrílico. Ó, tá? Coladinho. Se você quiser deixar assim, fica bonito. Ele não vai ficar riscado assim não, tá? Porque é só passar um paninho assim, ó. Sai tudo. Olha, tá vendo? Maravilha? Caixa toda prateada. É só... Ó. Aí... Tô muito quieta hoje, gente. É que se eu não ficar quieta, eu não consigo pintar. Olha a minha tampa onde foi parar, lá embaixo. Aí, agora, gente. Eu não tô quieta, não, gente. É porque eu preciso concentrar no trabalho aqui, senão... Danos.
Alzeni, boa noite. Margarete, boa noite. Agora, meninas, olha, eu vou pegar minha buchinha, minha bolinha aquela. Vou pegar o betume aqui, ó. Tá vendo? Eu vou bater a bundinha dele aqui. E vou fazer isso aqui, ó. O problema é que não era assim. Ele tem que estar seco, tá? Pra ficar legal. Como ali. E o meu tá molhado. Eu usei ele hoje. E isso aqui não seca fácil. Peraí, gente. Como minha buchinha tá molhada, eu vou usar paninho. Tô batendo betume, tá? Que eu já mostro para vocês. Vocês podem fazer uma trouxinha assim, ó, com paninho, tá? Gente vai escurecendo aqui, ó. Obrigado, Lourdes. Vocês viram, né, meninas? É um pedacinho de pano de malha, ó. Também dá para fazer. Aí vocês vai colocando bem escurinho nas bordas aqui. Aí eu vou dar uma secadinha. Fica lindo esse efeito, né, gente? Com a buchinha, com a brocha, aquela bolinha, a coxinha, ó, e depois que eu sequei, eu venho de novo, porque eu quero que ele fique mais escurinho. Fica melhor, tá? Com a buchinha, mas ela tem que estar seca. E eu enfiei a minha ali dentro d'água. Ela tem que estar seca. Se ela tiver molhada, não adianta. Não fica bom.
gente. Ele fica com o brilho, mas fica com o brilho do laminado, mas fica envelhecido. Ficou legal, eu gosto assim. Então, eu pus esse negócio que sujou tudo assim, meu Deus. Tô dando um retoque aqui nos lados aqui. Onde já tá seco, manchou aqui. Então, olha, tá vendo? É isso. Essa parte aqui de dentro do betume que eu falei pra vocês que eu bati, fiz batidinha, eu vou mostrar pra vocês como foi que eu fiz. Deixei um pedaço aqui pra mostrar pra vocês. Betume no pincel. Essa é a melhor maneira que eu acho de fazer fundo, tá, gente? Fácil, prático, rápido. E não gasta muito. Zilda Rocha, boa noite. Pode fazer com papel alumínio? Não sei, nunca fiz. Nunca fiz, não. Acredito que possa, tem que fazer um teste pra ver, né? É que esse papel aqui, ele não é igual ao papel alumínio. Aqui atrás ele é assim, ó. Ele é branco, tá vendo? Ele é laminado só aqui em cima. Tudo é questão de fazer teste, gente. Aqui é só a ideia. Vocês acham que dá pra fazer com alguma coisa? Vocês têm que fazer o quê? Fazer o teste e ver se dá certo. Colou, ficou legal, deu certo. Obrigada, Sol Costa. Pronto, gente. Então, batidinha com betume assim, tá? Oi, Luísa Max. Boa noite, minha linda. Tudo bem? Tô fazendo uma caixa doida aqui. Não sei nem o que, que vai sair, amiga. Fazendo um porta-joia. Em cima de tudo isso daqui, gente, eu vou passar verniz, tá? Tô fazendo uns retoques aqui, porque acho que minha mesa tá meio sujinha, bagunçada. E manchou. Pessoa, boa noite, tudo bem?
gente, eu vou pegar aquele meu verniz, que ele é bom para tudo. Eu vou envernizar. O bom desse verniz aqui é que você vai usar ele pra tudo. Tudo. Se você quiser, não quiser que ele fique aquele brilho, assim, você dá só uma mão. Se você quiser que ele fique mais brilhoso, você dá duas, três. Aqui foi só betume, só. Não passei mais nada. Só betume. Obrigada. Márcia Maria. Qual o nome do quê, Márcia? Betume é o verniz é verniz acrílico à base de água da Cheryl Willans. Mas tem da Souvenir, tem de várias marcas aí que vocês podem comprar, tá? Ó, vou deixar aqui pra vocês gravarem, ó. Enquanto eu seco. Pronto, olha, gente, tá vendo, ó? Metal latex, verniz acrílico à base de água, tá? Bom, agora eu vou colar os meus pezinhos aqui. Eu já pintei eles, mas eu vou pintar um pra vocês verem como foi que eu fiz, embora... Já tem live aí que eu fiz, gravei pra vocês verem, tá? Eu vou deixar ele secar aqui e vou pintar um pezinho pra vocês verem. Gente, eu tô procurando um jornal. Mas não tô achando. Olha, gente, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Hoje deu certo a live, deu, Paulo, você viu? Hoje eu vai o racha. Pum, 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 pum. Gente, eu quero o meu lugar de volta, eu fico desconfortável, essa cadeira dói minhas costas. Tô com dor no fígado, gente. Eu não queria falar com vocês não, mas eu tô. Chega tá dando chuchada. Sabe, quando tá dando chuchada? Rosilda Folle. Boa noite, Rosilda. Chegou agora, amada. Compartilha pra você ver depois do início, tá bom? Gente, eu vou pintar tudo isso aqui. Tudo isso eu vou usar aqui, tá? Vocês tenham paciência aí comigo, tá, gente? Hoje, por favor. Chegou agora.
Olha, meninas, eu vou usar betume. Hoje eu tô revestida no betume, né? Hoje eu tô betumada. Olha. Lá na live do Pink, eu taquei de betume. Ataquei de betume hoje também. Agora aqui, betume. Como diz meu amigo Zé Paulo, lá do YouTube, já nasci betumada. Eu não, ele, né? É porque ele é morenão, assim, sabe? De cor. Aí ele fala que ele já nasceu betumado. E que ele gosta muito de betume também. Chá de boldo. Ai, amiga, já mastiguei. Tô até comendo boldo agora. Não tô nem tomando chá mais. Tô comendo as folhas. Eu ponho na geladeira. Aí eu deixo ela congelar no freezer. Aí eu pego as tarinhas e vou comendo. Fazendo assim. Mas não tá adiantando muito, não. Olha, meninas. Agora eu pego um paninho, uma malinha. Que eu não vi, pode viver sem malinha. Nós não vivemos sem malinha. Você sabia, né, Sandrinha? Você já me conhece, né? Você já me conhece, né, amiga? Olha, eu dou uma limpadinha, tá? Bem pouco mesmo, de leve. Tá, gente, tá queimando. Sabe quando tá queimando assim? Aquela dor queimada? Quando a gente faz cirurgia, o local fica todo inflamado, assim, fica dolorido. Aqui em mim tá assim, meu fígado tá assim. Preciso dar um jeito. Tá? Vou secar. Metrazol. Já tomo, já, gente. Eu acho que a última vez que eu fiz esse exame, eu tava com gordura no fígado. E eu acho que não melhorou com os antibióticos, coisas que eu tomei. Não melhorou. E aí, eu acho que tá piorando, pelo que eu tô sentindo. Não sei o que que vai ser. Provavelmente cirurgia, né? Agora, meninas, eu vou pegar aquele azul que eu tava usando, né? Que é o azul Caribe, e vou dar uma leve sujadinha aqui também. Ó, e aí eu dou uma limpadinha também. Ele ficar assim, sabe? Meio azuladinho, mas sem muito azuladinho. Limpo. Aqui eu vou fazer a mesma coisa. É só uma sujadinha mesmo, assim, ó. Só pra. Tiro o excesso, ó. Só pra parecer coisa velha mesmo. Certo? Encher este lugar de glória. Eu tô com dor no fígado. Dor no fígado, gente. Olha, meninas, tem isso aqui também que eu vou usar. Eu vou pintar ele já para vocês ver também como é que funciona a coisa. Eu vou encher de betume. Porque assim, a joia, ela é presa num metal, né? Então eu não posso pintar direto. Então eu tenho que escurecer com betume. Isso aqui é um medalhãozinho, tá? Faz parte do meu
catálogo de joias de resina. Vou limpar também. Eu já fui no médico, Ana. Tô fazendo tratamento e tudo, mas não tá adiantando muito, não. Tudo que eu como, eu passo mal. Já tô tratando, gente, mas... Olha, eu quero mais escuro. Os ferros aqui do meu coisinho aqui. Então, o que que eu faço? Eu agora vou limpar, mas só a cabecinha a bolinha da joia, ó. Tá vendo? E aqui em cima. Para que dentro dele fica bem escurinho. Eu já fiz, vou fazer de novo agora. Eu tô esperando passar essa pandemia aí para poder eu ir no hospital, porque eu não quero ir agora, entendeu? Se eu ir no hospital agora, minha filha, Deus me livre, eu morro. Então, agora, gente, eu vou pegar o metal, a pasta metálica, ó, tá vendo? Um pouquinho só, uma esquinha. Aí eu vou pegar um pincelzinho aqui, deixa eu ver. Dieta, isso mesmo, o Neidinha. O único problema é justamente esse, né? Fazer o raio da dieta. Ó, meninas, eu vou pegar a pasta. Vocês estão vendo aí, né? E aí, eu vou passar nesses cantinhos aqui, assim, ó. Pra ele ficar prata. Com um pincelzinho bem pequeno. Tá vendo? Que já ficou prata. Aí eu faço isso. Vem louvar, encher este lugar de glória. Já ficou metal, né? Tá? Porque o trabalho ele precisa ter uma realidade, né? Agora eu vou pegar aqui um outro pincelzinho já macio, tá? Esse aqui que é aqueles pincéis da Condor, minha parceira de pincel. Eu vou pegar o azul e vou vir começar a trabalhar aqui, ó. Mas mais ralinhos. A tinta tem que estar mais rala. Tire esse lugar de glória. Agora nas bolinhas. Vou passando tinta em cima das minhas bolinhas aqui, do meus espedraria. Meninas, eu vou falar uma coisa para vocês que eu esqueci de falar, tá? Antes de vocês fazer isso, as minhas já estavam assim que eu já tinha envernizado. Ó, a peça tá assim, tá vendo? Crua.
Ainda bem que eu tenho essa ainda, eu vou mostrar nessa pra vocês, tá? Porque essa aqui eu já tinha preparado já. O nome do papel eu não sei, tá? É papel... eu acho... Aqui tem dois tipos de papel. Tem o papel laminado que eu tô usando e o outro papel que eu acho que é craft. Papel, sei lá, mas, gente, eu não sei o nome do papel, tá? Infelizmente, eu não sei o nome do papel. Eu sei, preciso de uma dieta, preciso parar de comer. Mas é a parte mais difícil. Ó, gente, o pincel sujinho de prata. Da pasta prata, ó, eu vou... Passando aqui em cima. Tá? Tá pronta a minha joia. Se eu quiser brilho, eu posso passar aqui o verniz vitral, verniz geral, tá? Os meus eu não quero muito brilho, eu quero só assim. Porque como é envelhecido, eu não quero que fique estridente. Então, vocês entenderam aí a parte, né? E aqui, ó. Eu vou também dar uma prateada. Tá? Então, até aqui acho que deu pra vocês entenderem, né? Então, eu preciso fazer também, gente. Mas eu sou muito ansiosa, eu não consigo, não tô conseguindo assim, sabe? E a Juliana dentro de casa esses dias. A Juliana é só fazendo comida, é só fazendo inventando coisa, é só fazendo coisas engordaite, sabe? E eu me lascando. Aí lasca tudo, né? Agora eu vou colar os pezinhos, tá, meninas? Pra essa parte de baixo já ficar pronto. E eu fico comendo e me ferrando. Aí vocês vão falar, ai, mas você pode resistir. Eu posso. Eu posso, eu deveria. Mas a minha cabeça não ajuda, né? Ela diz que eu tenho que comer. Aí fico assim. Vejo a hora de acabar esses negócios todos pra Juliana trabalhar direto e não ficar dentro de casa, porque não dá não. Lopes Lopes. Quem é Lopes Lopes? Atrasadíssima. Aí eu vou pôr um pinguinho de cola no meio aqui. Vem louvar, encher este lugar de glória. Gravidez? Tá doida? Ou se for do vento. Ou se for do Espírito Santo. Então tem que falar com o médico e ver outra solução para o problema. Isso é muito ruim. É verdade. Só que assim, eu nunca tenho sentido dor, não, sabe? Nunca tinha doído. Agora tô começando a doer. E minha barriga tá crescendo. Minha barriga tá ficando grande. Eu sempre fui gordinha, fofinha, mas quem me conhece sabe, eu nunca fui barriguda. Eu nunca fui barriguda assim. Sempre fui aquela gordinha sem barriga. Isso tá me deixando muito triste.
Que minha pança tá ficando grande. Aí, o que que acontece? O jeito, amigas, é partir para a bariátrica. Chega, tô cansada desse negócio de regime, tô cansada desse negócio de balança, tô cansada da minha guerra com a balança, cansei. Cansei, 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 cansei. Vou fazer bariátrica. Boa noite, coração, Love Art. Tudo bem? Elisângela, Cristina, Luísa Marques. Já falei com a Luísa. Gente, esse negócio de dieta eu já desisti também, sabe? São anos nessa luta. Ah, não acredito! É hoje, meu Deus do céu. Ai, gente. O menino deve ter quebrado. Vou pôr isso aqui. Fazer logo uma bariátrica, eu quero ver comigo. Obrigada, Love Art. O canção dá fazer. Entendi o que a Ivanilza escreveu. Pois é, não é, Érica? Como que a gente fica em casa e não come? Come igual umas loucas. Gente, agora eu vou colar aqui. Deixar assim. Eu vou colar aqui essas duas peças, tá? Esse arabesco. Assim. Eu vou ficar em pé pra colar, tá, gente? Vontade de me enfiar no meio do mato. Ficar lá até. Ser esse lugar de glória. Aqui para não sair o pezinho. Tô colando tudo com cola branca, tá, gente? Vou pôr um pinguinho dessa aqui.
aqui, depois eu mostro pra vocês. Vou deixar secar ali, quietinho. Esse arabesco é lindo, né? Aí agora, meninas, ó, eu vou para a parte de cima da tampa, como eu disse para vocês, tá? Essas arabescas aqui é da Oriana, tá? Aliás, tem um recadinho da Oriana, que ela já tá pegando encomenda, gente, pra junho agora, tá? Que já fechou a agenda dela de maio. E aí, quem quiser, ela continua com a promoção, tá? Pra junho, tá? Aquela promoção de R$2,50. Pra junho, ela já tá montando a agenda dela também, tá bom? Quem quiser, quem tiver interesse em conhecer o catálogo da Oriana Reis, é só chamar ela no Message, que ela só atende pelo Message, tá? Chama lá a Oriana Reis, clica lá, escreve Oriana Reis, que vai aparecer, e aí vocês chamam ela no Message. Olha, eu fiz esse jogo aqui, ó, de plaquinhas. Tá vendo? São quatro plaquinhas, tá? E eu vou fazer uma para vocês ver como que eu fiz. Eu vou colocar assim, uma em cima da outra, tá? Mas eu vou fazer uma plaquinha agora para vocês verem. Eu peguei aqui uma plaquinha, peguei meu pedacinho de papel laminado. Vou passar cola aqui. É aquele mesmo processo que eu fiz na tampa. Alexandra Tavares. Adora quando eu canto? Ai, Lê, só você mesmo. Vem, vem louvar. Vou cantar um louvor pra ver se é o melhor, gente. Porque só rezando, né? Encher este lugar de glória com a glória do Senhor. Obrigado, Nívia. Fica bom colocar o sapatinho na tampa, fica lindo, Antônio. Lindo. Fica um mimo. Pode pôr o sapatinho também. Isso aqui é só uma ideia, tá, meninas? Mas aí vocês vão pôr o que vocês tiverem aí, o que vocês quiserem, tá? O sapatinho é uma boa pedida, viu, Antônia? Eu até pensei também em pôr o sapatinho, viu? Mas aí eu queria usar uma joia. Aí eu queria ensinar vocês também, que eu vou pintar uma pra vocês verem. Nós vamos dormir hoje aqui, né? Fazer corujão. Hoje é sábado mesmo. Então, qual é o problema? Né? Problema nenhum. Então, vocês que me aguentem. Vocês não quer aprender? Vocês não querem fazer? Então, vocês que me aguentem. Vamos fazer corujão aqui hoje. Ai, ai. Né? Betume.
noite, Renatinha, Natalina Cruz. Aí venho nas bordas, ó, fazendo aquele mesmo jeito que eu fiz na caixa, ó. Tá vendo? Vem fazendo isso, tá? Se ficar muito marcado, vocês puxa assim, ó, para ele ficar borradinho, manchadinho, meio, tá vendo? É isso, gente. Aí depois você pega um pouquinho da pasta, põe no dedinho, na mãozinha, um tiquinho de pasta metálica e vem, ó. Essa daqui ficou um pouquinho mais, ó, mas ela fica assim, ó. Tá vendo? Tá? Mas é isso. Aí, as minhas já estão prontinhas aqui. Agora eu vou fazer essa joia aqui para vocês verem. Depois é só colar e acabou. Olha, o que eu queria dizer para vocês que vocês precisam fazer antes para segurar mais a pintura, tá? Inclusive, nas outras vezes que eu ensinei, eu não ensinei assim. Eu não ensinei assim porque eu achei que deu certo, mas aí eu fiz uma outra desse jeito que eu vou fazer agora e eu achei que ficou melhor. Então, o trabalho é assim. A gente faz uma vez e aí a gente vai aprimorando, né? A gente vai vendo o que fica melhor e vai adaptando. Então, o que que eu achei? Que eu tenho que preparar, sim, o fundo dela. E como que eu vou fazer isso? Eu vou pegar o verniz aqui, ó, meu verniz acrílico faz tudo. E vou passar, ó, na minha peça todinha. Isso é um fundo preparador, é uma preparação que eu tô fazendo para ela receber a tinta, tá? Vou secar. Você é um amor de pessoa. Obrigada por nos passar seus ensinamentos. Imagina, gente. Vocês que são os amores, têm paciência comigo, fica aqui, ó. O que eu puder, o que eu tiver de conhecimento, eu passo com o maior carinho, viu? Se vocês tiver Prime, meninas, pode passar o Prime também, tá? Só que eu não uso muito Prime, então eu uso esse verniz no lugar do Prime, tá? Depois eu vou fazer uma hora um vidro, alguma coisa com esse verniz para vocês verem. Eu uso ele para tudo. Eu uso ele sempre para iniciar e finalizar o trabalho.
Então, passei duas mãos. Agora eu vou pegar qualquer tinta branca, PVA, tá? Pode ser acrílica também. E vou, ó, dar um fundo. Dei um fundo. Qualquer tinta PVA branca ou clara que você tiver, só para fazer um fundo mesmo. Dormiu, ela acorda, Érica. Acho lindo você assim, você é só lindo. Eu vou orar por você. Vou orar por você. Fica assim, não. É verdade, Samira. É isso mesmo. Esse negócio de ficar dentro de casa, de ficar só comendo, né? Porque a gente fica em casa, a única alegria da gente é comer, né? Parece que a gente saiu do deserto, onde não tinha comida. Carmen Mazei. Mazei. É papel alumínio? Não, não é papel alumínio não, tá? É esse papel aqui, ó, papel laminado, tá? Foi o nome que eu dei, papel laminado. Meninas, esses papéis aí, quem chegou agora, quem não viu, eu tenho eles aqui, tá? Quem precisar é só falar. Betume, novamente, gente, ó. Essas joias aqui também eu tenho, tá? Tem um catálogo, vocês podem me chamar depois no WhatsApp que eu passo para vocês o catálogo das joias. São as minhas joias de resina, tá? Depois eu vou fazer um vídeo ou uma live de novo, só ensinando. Mas eu já tenho uma live aí no Face, na minha página, ensinando a mexer com... com as resinas, tá? Ó, vou limpar. Quando a gente limpa, sai um pouco da cor do branco e fica aparecendo. Mas aí ele já tá bem, assim, fosco, sabe? Aí o verniz não sai, só sai um pouco a tinta, mas não tem problema. E o negócio é você tirar bem mais leve também. É que eu pus uma forcinha aqui, né? Agora vamos de novo com a pasta. Vai dormir aí, ô Regina? Amiga. Dorme não, fica acordada. Vocês não queriam ver? Então agora vocês vão ficar até o fim. Olha, agora eu vou pegar o prata e vou passar nesses lugarzinho preto que ficou, que é pra dar a impressão do metal, né? Porque as pedrarias das joias é tudo presa por um metal.
Então, assim, a gente tem que ser o mais realista possível, né? Olha, já ficou tudo pratinho aí os meios dos metal. Agora a gente vai. Aqui eu tenho 12 pedrariazinhas. Eu vou usar as cores que eu usei no meu papel lá em cima, ó, tá? Vou usar todas essas cores aqui. O laranja, o azul, o marrom, as três cores. Aqui eu usei só três. Usar o laranja. Dou duas mãos de tinta, tá? Vou virar a noite, ó. Eu só vou sair daqui quando eu acabar. Se vocês quiserem dormir, pode ir, eu fico aqui. Vocês que sabem. Eu vou ficar aqui. Sou teimosa. Já tem quanto tempo de live, gente? Eu quero terminar, meninas. Mas se vocês quiserem, eu não ligo não, viu? Agora eu vou com o azul. Isso daqui é uma live que vocês viram quantas coisas vocês aprenderam, né, gente? Pintar o papel, usar o papel laminado, pintar a joia. Então, é uma triaula, né? Ei, Nilda, pera lá, queridinha. Vamos com calma, fofa. Não é pra você sair pintando tudo de azul, não. Vem, vem louvar, encher este lugar de glória. Hoje é dia do corujão. Vamos lá, vai com os pijamas de vocês. Já fica de pijama aí, já. Encher este lugar de glória. Glória do Mais uma mãozinha, piririm pororó. Eu aprendi isso, gente, que quando a gente tá com dor, a gente tem que cantar. Teve uma época que eu fiquei na minha mãe com um problema na cervical. E eu fiquei 20 dias sem dormir, sem sentar, sem deitar. Não podia nem sentar, nem deitar e dormir muito menos, né? Porque eu não conseguia. Aí. Eu fiquei assim, tipo, mulher quando tá incomodada pra parir, pra nascer o bebê, quando ela começa a sentir as dores do parto, que você fica esperando a próxima contração. Doía tanto que era assim, quando o efeito do remédio acabava, eu ainda não tinha nem respirado, já tava acabando o efeito do remédio.
E aí eu tomava um remédio atrás do outro. Foi por isso que eu adquiri essa gordura no fígado. De tanto tomar remédio. Aí eu não podia sentar, eu não podia deitar. Então eu ficava a noite todinha andando de lá pra cá, de cá pra lá, assim, sabe? É, a casa da minha mãe tem um corredorzão assim, aí eu ficava andando assim, passando a mão no, na parede, assim, segurando na parede, e andando assim, ó, de lá pra cá, de cá pra lá, e o frio que tava naquela época, que piorava tudo, né? E eu coloquei um cobertor assim e eu ficava assim, pra lá, pra cá, 20 dias. Aí o que que eu fazia? Eu começava a cantar. Quando a dor vinha, eu cantava. Cantava, cantava, cantava. Eita, mas eu sofri. Nossa Senhora, que sofrimento, gente. Deus me livre. Agora vamos pintar aqui a pedrinha de azul. Ali era dor, viu? Não podia deitar, não podia sentar. Eu já estava ficando assim, parecendo um zumbi. Agora vamos pintar aqui as pedrinhas. Eu vou dar uma iluminada com branco, ó. Tá aí acompanhando, Valéria? Tá bom, amada. Ai, nem me fale esse negócio de comer muito, filho. Preciso parar de comer. Preciso parar de comer. Vixe. Esse azul é azul Caribe. Não vou não, Érica. Só vou quando eu terminar. Pode parar, tá? Tá, Brima. Você para, Brima. Eu sou teimosa. Vem, vem louvar. Quando vocês veem eu cantando é porque veio a pontada, tá? Veio uma pontada aqui embaixo. Aí eu canto, vem, vem louvar, encher este lugar de glória, com a glória do Senhor. Quem conhece esse louvor? Da Igreja Católica. Tô acabando já, só falta isso aqui agora. Sempre passando um branquinho do ladinho, ó, para dar aquela iluminada. Eu preciso descansar, não. Eu vou ficar aqui, gente. Eu vou terminar. Tô achando que é vocês que estão querendo ir, viu? Olha. Esse louvor é lindo, né?
eu não pintei isso ontem, não. Dona Rosa Porto. Olha, vocês veem que essa aqui tá brilhando, né? Porque eu passei verniz vitral, tá? Aí, mas é isso aqui, ó. Aí você passa o verniz vitral e ele fica brilhando assim, tá? Não vou passar, não, pra não estender muito mais. Então, vamos colar aqui. Ai, Cecília Gaspar, não fala uma coisa dessa não, menina. Pois meu sonho de consumo era poder dizer, eu não estou com fome, eu não quero comer, estou sem apetite. Acho que eu nunca me vi sem apetite, gente. Não, eu me vi uma vez. Um tempo atrás aí eu fiquei sem apetite. Só fiquei sem apetite acho que quando meu marido morreu, que eu não conseguia comer. Fora isso, não me lembro nunca na vida de ter ficado sem apetite. A Neide disse que vai dormir quando acabar. Ah, tá assistindo eu e Fábio Júnior? Oh, que o Fábio tá tocando lá? Felicidade. Brilha no ar como uma estrela que não está lá. Contos de fada, histórias comuns. É assim? Ai, gente. Adoro Fábio Júnior. Descobrindo que é o mar azul. Eu também tomei. Ana Pedrosa só sai daí quando acabar, Ana. Isso mesmo. Isso mesmo, Aninha. Sai lá. Senhor, eu sei que tu me sondas. Sei também que me conheces. Se me assento, me levanto. Tô cantando tudo errado, né, gente? Tá bom, eu gosto de comer um pratão de feijão com arroz, Rosa Porto. Aquele pratão gostoso. Ai, gente. Olha só minha caixa. Olha só para isto. Ai, pezinho palhaço. Que caiu aí, gente? Ah, não acredito. Ah, não acredito! Peraí. Pera aí que eu vou já deixar de palhaçada aqui. Achando que... Quero que vocês fiquem inteirinho aqui. Pera aí, meninas, que eu vou colar.
Minha joia foi parar lá embaixo da mesa. Mas olha que não vai ficar lá, que eu vou fazer nada. Tem uma raiva quando começa a cair. Eu quero que eles fiquem grudados e eles não grudam. Vai grudar agora, quer ver? Senhor, eu sei que tu me sondas, Senhor. Eu sei que tu me sondas, Senhor. Ai, já vou já assistir o Fabio Júnior. Tá passando aonde? Tá cantando com Laura Pausini? Peraí, que eu vou segurar só um pouquinho aqui, tá, gente? Os pezinhos estão com graça, não querem ficar colado, mas depois eu vou colar eles direito. Olha, mas é isso, tá? Já caiu, muito bem. Mas olha que fofuriça, gente. Né? Tá bom? Depois eu tiro foto e posto ela direitinho para vocês verem. Tá? Mas é isso a minha caixa, viu? Quem precisar das joias, estou à disposição. Quem precisar dos papéis, estou à disposição. Quem precisar dos pincéis, estou à disposição. Tá bom, meninas? Vocês gostaram? Depois eu vou arrumar ela direitinho e aí eu posto ela toda arrumadinha para vocês verem, pintada com as divisórias de dentro, que ela é super linda essa caixa. É um porta-joia, na verdade, isso aqui, né? Se quiser, pode pôr do lado também, fica bonito, mas aí eu achei que ia gastar muita coisa e aí eu não coloquei. Mas fica bonito também. Aqui em volta pode pôr aquele cordão, sabe? Strass, sei lá, o que vocês quiserem, mas acho que já tá bom assim. Isso mesmo, minhas seguidoras são fiéis. São poucas, mas são fiéis, né? São poucas, mas são fiéis. As poucas que eu tenho é de verdade. Ô, Glória. Olha, peguei o pezinho com o pé. Então, meninas, é isso, tá bom, meus amores? Muito obrigada pela paciência de vocês. Obrigada por vocês terem me acompanhado até agora. Amei, parabéns. Tá? Então é isso, tá, gente? Beijão no coração de vocês. Fiquem com Deus. Deus abençoe vocês. Obrigada pela paciência. E eu vou cuidar aqui do meu figado. Sabe o que é? Quando tá assim, a gente tem que ficar um pouco esticado assim, ó. Se eu fico muito assim, aí começa a doer. Mas tá bom, meninas. O importante é que eu terminei. Depois eu vou postar direitinho, porque os pés estão desmoronando aqui. Estão tudo caindo. Tá? Beijo pra vocês. Fiquem com Deus. Até semana que vem. Tá bom? Beijo, beijo, beijo. Um grande abraço para cada uma de vocês. Uma feliz Páscoa para vocês, tá? Que nós possamos renascer junto com Jesus neste domingo, né, de Páscoa. E que as coisas melhorem, mude logo tudo para a gente voltar à nossa vida normal, né?
Mas enquanto isso, fique em casa, tá bom? Vou me cuidar ali. Um beijo no coração de vocês, fiquem com Deus. Gratidão sempre, tá? Muito obrigada por vocês terem ficado aí. Obrigada por vocês terem paciência comigo, tá? Vou me cuidar, pode deixar. Beijo, meninas. Tchau.